Voo Sevenair não descolou do aeroporto do Porto Santo devido ao vento forte. Os ventos que assolaram a Madeira já fizeram estragos na operação diária no aeroporto do Porto Santo. O diário sabe que o primeiro voo da Sevenair, que se devia ter realizado às 08 horas, para o Funchal, está neste momento cancelado, e afetou 16 passageiros. O diário sabe igualmente que na viagem de regresso, o aparelho Jetstream 32, devia de vir cheio. Além disso, o voo da EasyJet, proveniente de Bristol, que iria aterrar no aeroporto da Madeira, Cristiano Ronaldo, foi inicialmente apontado para aterrar no aeroporto do Porto Santo, mas acabou por ser desviado para as Canárias.